habilidade é essa aqui? Tocar. Acho que eu vou ter habilidade essa. Fico curioso, depois eu vejo. Deve estar usando o mod de matar a gente. É louco, cotidiano. O que você tá fazendo, madame? Liberando mod? É, liberando negócio pra fazer as armas lá. É, então, os mods das armas. Uhum. Tô sem o 8x e sem o dano crítico do cano da arma. Não sei nem porque não aparece tudo no outro personagem. Olha essa build aqui, será que essa build presta? Deixa eu mandar ali. Cara, postura. Só faltou um animal por habilidade que ele tá usando. Ó, tudo amarelinho. Ah não, tão roxinho. Nossa, não chega nada, né? Nossa, sendo a galera aí. Onde tá essa estaca? Não sai. Você tá vendo o boss da flecha? É, isso que eu tô escutando. Sai pra lá, pra cá. ponto amarelo. Lá na casa do caralho que tá a guria. Não acredito. Tá munição. Peguei a munição aqui. Que com essa tá fraca, gasta muito mais. Cara, desviou todo de ti pra cair em cima de mim, como é que pode? Pode ser. Não tem aqui do lado. Filha da puta. Vai matar mesmo de longe, cara. Se achando. Cara, gente, ali. Tá bugado aí. Sai da frente, NPC! Cara. Meu Deus, esses NPCs de reforço na frente pra destruir o cara. Colocou debaixo da escada, tinha um monte de coisa na escada ontem. Ai, vou morrer. Se não fosse isso. Aí se chama karma. Você não joga com os amigos. É isso. Mas se pode. Se ele considerar como amigo, né? Porque tá sempre jogando sozinho. Não, tô falando realidade. Não aceita, não. Aceita que dói menos. Caiu de 4. Bomberman. Nossa, dessa vez ele não explodiu certo, pelo menos. Pois é. Ah, é outro flechinha. Acho que tá, é que a gente tá nos exilados, daí só vem assim. Mas é o mesmo boss, velho. Eu acho que é porque não terminou ainda o projeto. Nossa senhora, carregando a escopeta. 5 dias pra carregar. Ela dá uns tapas na bunda dela. Uhum. Como é que ela gosta? Aqui. É difícil pegar o colete. Aqui que eu pego o olho do leão. É aqui que pega. Tem que fazer isso do Hunter. Já acabei, graças a Deus. Se quiser um dia, eu ajudo. Não, isso tem, fez. O foda é a mecânica pra spawnar eles. Tem um que você tem que... E vai de noite, vai de dia. Ele dá um mortal, uma 12 cada no cu, depois homem é mais de desenvolvedor pra depois spawnar o Hunter. Acho que a pessoa que desenvolveu gosta muito de Tomb Raider, Uncharted, porque olha. Esse aqui, ó, Josh. Que gostoso, hein? Açoquista. Filho desse cara aqui. Nossa senhora. Que bagunça. O vídeo desse cara é uma bagunça. Não. Não jogaram tanto sal em você, achou que eu te amo. Esse povo tá pegando. Fico de soneio. Já tomou, tomou coxinho. Caralho, ele tava tirando ali em cima. Tem um roxinho ali em cima. Vou fazer um carinho aqui. Tem um amarelo ali, ó. Ia dar muito escondido. Tá fudido, velho. Ó do Borogodó. Porra, hoje tá frio, tá bom pra tomar um caldo de mocotó, hein? Nossa, mocotó quem tomava era meu avô. Isso era muito Eu não fico de ressaca. Fica do Josh deve ser... É, o álcool deve ser que nem água, precisa pra sobreviver. É, sim, também. Por assim, minha... Olha, pior que é verdade, se você tiver de ressaca, você toma um pouquinho de mais álcool que você cura. Esse colete tá fudidaço. Nossa, me deu um chute. Filha da puta. Ixi, caralho, tem um monte de gente atrás. Nossa, da onde que veio esses caras aí de trás, gente? Isso é boa pergunta. Nossa, comboio. Vou ficar aqui juntinho com você. Dou nada pra essa galera aqui. Tô dropando dilema, não quero dilema não. Dilema. Preciso do colete ainda pra essa ponta. Olha só. Se falasse um segundo antes, eu tinha te passado um. Mas eu falei pra ti que eu tava passando. Desde o início, tu não prestou atenção. Falou não. Uhum, falei sim. Eu tava precisando do colete da Airaldi. Não, do da Airaldi, não do dilema. Não, dilema não. Então, tô falando do dilema. Nossa senhora. Credo, gente. Vai lá pra madame, ó. Mas pra você, que você tá com build de elite. Esses NPCs que entram no meio é triste. Ixi, lá tem um correndo aqui pra dentro. Filha da puta, vem pra lá. Nossa, lá vai o comboio. Uma grana caía bem, viu? Volta, filha da mãe. Olha lá, outro estaca. Eu tô ainda... Catapimbas. Eba, lá vem ela. Nossa, tá vindo um monte de gente por trás. Dominado. É o comboio. Comboio. Que filha da mãe escondida ali? Uhum. Eu não quero apanhar não, seu boneco da puta. Ele perguntou, quer apanhar. Eu não fiz papo de madame não. Deixa. Eu quero te bater do teu jeito, é isso. Eu poder usar o saco de outro boneco, pelo amor de Deus. E aqui tem gente com 3, 4. Tudo doente, né? Essa bosta. Será que ele vai dar boa, passar régulas para essa conta e tenta de novo? É, como assim? O cara falou, ah, quiser pegar outra régulas, passa a régulas para tua outra personagem e você tenta fazer de novo hoje. As pecinhas de novo? Ele dropa as pecinhas de novo. E o diagrama. Não vai. Ah, mas aí não dá pra compartilhar com os outros, então. Yeah. Odeia. Beleza, madame. Toma, de buenas. Verdade, do base. Vamos pagar ali naquele ponto de compra. Eu tô fazendo. Tentando pegar Mira 8X nessa conta pra tentar ir raid hoje com ela. Ah. Aí eu tô aqui com o Josh fazendo ponto de controle pra pegar. Triste. Pra ver se a gente pega por aí pros amiguinhos, sabe? Ah. E mesmo assim os amiguinhos ficam desse jeito. Eu que tô ajudando não, só gato. Quem tá bonecando aí é o Thomas. Aí. Isso eu acho é pouco que eu tô fazendo aí contigo. Pega Pô, eu me fodo com outra coisa. Já você já gosta de se foder nas fases, né? Né? Olha que madame besteirenta, velho. Não. Poxa. Diferente só o ponto de vista. Só vai. Eu só queria mirar 8x. O cano dá dano de crítico na arma. Beleza. Então eu faço 2 pontos de controle com essa cor. Oh, com esse personagem. Segundo. Safado, cara. Sem vergonha. Oh. Esperando as pessoas chegarem. No bar, não dá pra aguentar não, sabe? Não aguenta? Olha uma relíquia aqui, depois eu... Ah, ah. Lá, um quadro de foto. Essas falas suas aí não tá muito legal não, viu? O gordo safado que te fudeu, não... É diferente. Um serígio, né? Tá aqui. Cada dia aprendendo um palavrão diferente. Mas o jogo proporciona que você evolua esses palavrões. Não, eu não sou revoltado assim igual vocês dois. Ah, não. Josh é Josh. Não sou, não. Mas eu não afogo o problema com cachaça. Eu tomo porque eu gosto de tomar diferente. Eu tô porque eu gosto. Você vai ficar se escondendo até que dia, filha da mãe. Sim, você pode entrar aqui na sessão do amiguinho e ajudar o amiguinho. Não vai, o gordo safado tá te fudendo. Tá caramba, quase mano. Nada de bacana, herói, união! Pacífico. O moço ontem dizendo que odeia build da tiro pela culatra, fiquei só. Ele não sabe jogar quando é tiro pela culatra. É porque eles, eu não sei o que eles usam, eles só gostam de dar dano, mas não sabem criar o dano. É que o dano sai... Ai meu Deus, Josh! Aqui do lado, caralho. Olha o noob que é se fudendo. Oh, ele é matador mesmo. Ele é brabo, cara. Só que respeito. Olha quem tá vindo lá atrás, ó. Nem fudendo. Olha lá, ó. Chegando bem de boa, ó. Como nada tivesse acontecendo, ó. Os bagos. Nada tivesse acontecendo. Nesse... O Vermeninho já morreu. Morre logo, caramba. Ah, deixa o médico de boa. Cuidado do pai. Os dois. Madame, ativou essa HD aí pra ganhar pontinho. Mas não tá ativado? Tá ativado. Tive... Ah, calma, nossa conta aqui não tá. Ops. Peraí, deixa eu acabar aqui. Por que eu não tava recebendo estrelinha mais? Louco, bonecando, hein? Puta que eu ativei na outra pessoa, personagem principal. Ixi, Maria. Ixi, atrás. Vamos lá. Como assim? É o momento de alfa pegar. Que? Eu não entendi, foi nada. Como assim? Preciso de um apartamento só. Portão. Acho que... Filha da puta, eles me cercaram. Gostoso ficar cercado, né? Filho da égua. Só micro-ondas. Eita porra, olha o tanto de gente aqui. É, tem bastante gente aí. Caralho, olha, tem. Eita porra. Deixa eu ficar aqui no meio. Nossa, eu vi essa flecha. Isso. Ah, é a flecha do cara. Vou mandar um maninho também. É a flecha do filho do aéreo. Cara, eu não tô enxergando nada. Juro. Esse povo aqui vai dar um cabelo de prédio aí, ó. Vai dar uma exótica aqui. Ô, louco, poderoso. Ah, deve ser. Poderoso. Proteção de couro lubrificado. É, diamante pra poder fazer o coldre. Coldre, né? Eu preciso ir lá meio-dia ainda. Ah, eu também preciso. Nós dois também precisamos. Nós dois precisamos também, ó. Precisamos pra fazer isso aí, então demorou. Meio-dia nós faz lá. Nossa, não sei nem que horas são agora. Deixa eu ver. É. 4h50 da manhã, da madruga. Então. Dá pra fazer mais um ponto. Aí a porra do. Aqui, ó. Aí, ah. Aqui, ó. Beleza. O comboio tá aqui em cima. Nossa, gente, só vi o comboio chegando aí, ó. Eu olhei os carinha lá bem de boa, só com as caixinhas na mão. Esse é um momento retardado, né? Eles demoram a entender que tá sendo atacado. Hã? Dilema do negociador? O que tem? Você quer massa? Não, eu não. Eu tô... Bom, se ia dropar uma joelheira full... Isso, eu preciso trocar ali. Gastar recurso. Eu preciso de um code do Douglas e Hard. Esse aí eu dropar. A Airaldi. Se cai Airaldi também. Que é o code. Colete que diz. Tem um dos projetos do. Vocês estão querendo fazer a Regulus, né? É, só falta isso. Tem um dos dois aí que dá pra você criar tudo lá na mesa. Se é da parte do Bastião, se é da iniciativa. As peças dá pra criar tudo na mesa, lá na casa. Ah, esse daí não dá, eu já tentei. Só dá se for aquele aleatório, mas aí gasta muito recurso. É. Nossa, desse aqui. Tá aqui no próximo. Aqui embaixo, cara, muito longe. Ah, dá pra vir por aqui e aqui. Pega uma reta. É. Daí? Essa aqui. Vou fazer um. Esse ponto de controle daqui. Vocês vão errar quando faço ponto de controle. Boatos, não sei se é verdade que, por exemplo, se eu deixar réguas aqui na conta, eu peguei ontem, e tentar hoje com a principal, eu consigo de novo. Vai ser bem. Caramba.